parece representar Onuratu liderando um grupo rebelde. Há um eclipse quase total ao fundo. O cheiro... Esse deve ser o lugar do qual Edsley falou. Com calma, Lara, calma. Vou vomitar. Devagar. Devagar. Você consegue. Ritual de sacrifício. Maravilha. Acho que não tenho escolha. É um dos rebeldes? Tem uma entrada em algum lugar. Uma serpente com um olho de prata. Tô na trilha certa. Isso, por ali.
O cheiro tá cada vez mais forte. Lara, como estão as coisas? Encontrei outra serpente com um olho de prata. Devo estar perto. E você? Falando sobre tatuagens com o Chu. Tatuagens? É, você viu as da Honorato? Ela tem uma garça e um eclipse. Pode ter algo a ver com a caixa prateada. Eu acho que não. Honorato é a rainha de Paititi por direito. Após um período de fome que quase extinguiu a cidade, sua família foi tirada do poder pela seita de Kukulkan. Seu marido, Sairi, morreu enquanto caçava nos arredores de Paititi. Amaru, ou Dr. Domingues, irmão de Sairi, se sentiu responsável e assumiu o controle da cidade usando os recursos da Trindade para alimentar os paititianos até a fome ser algo do passado. Embora Amaru tenha salvado a cidade, a seita, em sua ausência, passou a governar na base da arrogância e do medo. O Nurato e os rebeldes estão lutando para libertar a cidade da seita de Kukulkan e restaurar sua antiga linhagem. O Nurato cresceu acreditando que o legado de sua família era completar o ritual da caixa prateada de Ishel e restaurar o sol para outra era. Parece que é o único caminho. Tá bom. Eles mergulham as vísceras em óleo nessas urnas. Cheio de óleo e sangue. Tá aí. Essa barreira já foi. Preciso seguir em frente. É algum tipo de câmara de extração de sangue? Droga, tá indo pro lugar errado. Devem ter feito muitos sacrifícios para encherem esses canais de sangue.
Thank you.
Agora é só achar a caixa prateada. Uma serpente. Deve ser isso que a Trindade quer. Se puder, volte. O Tio quer te pedir uma coisa. Acho que é um favor. Certo. Eu volto assim que puder. Alô? Thank you.
O Nuratu deve estar preocupada com o Edsley. Preciso contar a ela que ele foi capturado. Oi, olá. Tenho muito para negociar. Tem muito. Tô vendo. Tem muito. Você fez uma... Obrigado, amiga. Chega, Taki. Perdeu os seus dados? Ótimo. Mas não minta. Oi, Ma. Fichi. Bastante. Tinatilie. Cuxo, Ma. O Nuratu, Edsley foi capturado. Eu sei. Estão mantendo ele nas casernas. Estamos planejando libertá-lo. Tentei chegar até ele, me desculpe. Ele é um guerreiro. O que é isso? É uma chave. Parece... Parece que pertence ao Templo da Montanha. Fica perto de onde o estão mantendo. A caixa de Ischel está conectada às casernas? É por isso que a seita está ocupando o templo? Ele é bem protegido. Nós temos de entrar de modo sutil e silencioso. Há um caminho por trás? Havia um, perto da mina de sal, mas ele desmoronou. É traiçoeiro. Acho que eu consigo lidar. Talvez. Sobreviveu ao poço sacrificial. Eu não entro lá desde que era criança. Mas pelo que lembro, as casernas ficam dentro de uma fortaleza. Se eu conseguir entrar por trás, posso abrir caminho para você passar. Libertaremos Edsley, depois encontraremos a caixa. Eu cuido do meu filho. Você cuida da caixa. Eu não sei. Estamos tentando ser discretos. Eu mesmo iria, mas não posso abandonar o meu posto e o tempo está acabando. Significaria muito para a Rainha Onurato e a rebelião. O Chu e eu estávamos conversando e... Oh. O Chu, no que está pensando? O dia da coroação de Edsley se aproxima. Logo ele se tornará um homem e dará os primeiros passos rumo ao reinado de Pai Titi. Um dia muito esperado, imagino. É a esperança desse dia que nos mantém na luta contra Amaru e sua seita. Às vezes é preciso lembrar pelo que estamos lutando. Posso ajudar de alguma forma? Quando Sair e o pai de Edsley morreu, o Nuratu cedeu a honra de pai substituto a mim. Um de meus deveres é reunir 3 itens sagrados para a cerimônia. Mas... Mas com tudo o que está acontecendo agora, você não pode. Quais são os itens? O amuleto do Salvador, o arco do campeão e a trompa do rei. Cada um é uma bênção dos ancestrais do futuro rei. Me fala o que precisa e verei o que posso fazer. Meus homens já estão atrás do amuleto e do arco. Mas se você pudesse encontrar Kabil, o construtor de instrumentos, e pegar a trompa do rei dele, estaria nos fazendo um grande favor. Ele anda difícil. Enviei 2 homens e os 2 falharam. Talvez você pudesse falar com a esposa dele.
Acho que consigo fazer isso. Tenha em mente que Kabil pode ser difícil às vezes, mas Abra, sua esposa, sabe lidar com ele. Missão secundária, né? Aí que tá. Bora fazer. Ver ele, mesmo que ninguém consiga. Pai, pai, vem aqui! É a Ishiq! O que você quer? Não temos tempo para a rebelião de Nurato agora. Você é Kabil? O tio me enviou para pegar a trompa do... A trompa do rei? A convocação para o futuro? Veja o bem que esse futuro fez ao meu presente. Vá embora! A seita descobriu que meu pai estava fazendo a trompa. Envenenaram nossas colheitas como punição. Minha mãe ficou doente. Meu irmão Quali foi ao mercado buscar ervas, mas não voltou. Isso é terrível. Deixe-me ver se consigo encontrar seu irmão e pegar as ervas que você precisa. Obrigada. Com licença. Ah, Ishiq. Como posso ajudar? Tô procurando Quali, filho de Kabil. Ah, aquele pobre menino. Timali. Um dos capangas do Kukulkan mantém ele numa cela no mercado, esperando que a Hal venha punir ele. Obrigada. Fique bem, Ishiq. Ladrão asqueroso. Mandei calar a boca. Me desculpe, eu só peguei as ervas para ajudar a minha mãe. Ela tá doente. Ladrão de ervas. Ele deve ser muito perigoso. Hoje é roubo. Amanhã é assassinato. É um pulo e tanto, não concorda? Quer saber mesmo o que eu penso? Acho que devíamos reunir todos esses ratos inúteis e afogá-los, todos eles. Especialmente o Yumil. O pai dele pode ser um guarda-serpente, mas ele não é. A estrangeira, não é? Sim, é um prazer te conhecer. Uau, legal! Eu sou Yamil. Que tipo de jogo estão jogando? Não é um jogo. Meu pai é um guarda-serpente, um sacerdote. Eu levei a faca cerimonial dele pra mostrar aos meus amigos e Timali, o guarda, viu. Timali sabe o que meu pai faria se descobrisse que eu peguei a faca. Então ele a jogou lá. Agora ela está presa. Deixa-me ver o que posso fazer. Uau, sério mesmo? Agradeço. Obrigada, Ishiq. Não há de quê. Ei, espera aí. Os adultos aqui vivem nos expulsando. Mas você nos ajudou. O que você quer? Shhh, deixa que eu falo. O que você quer, Ishiq? Digo,
Tem algo que possamos fazer para te compensar? Tô tentando ajudar o Kuali. É tarde demais. Ele foi sentenciado à morte. Não podemos fazer nada. E Timali, o guarda, ele te odeia. O Timali te perseguiria se você o provocasse? Por quê? Porque se ele sair do posto, eu posso chegar até o Kuali. Isso. Boa ideia. Pode dizer pro Kuali nos encontrar na caverna. Ele saberá onde é e lá estará seguro. Eu farei. Vamos lá. Asto, Raimi, comigo. Samin fica na retaguarda. Daí corre pra caverna. Pra trás, Ishiki. A gente te dará uma abertura. Timali, seu covarde. Você ainda será o meu escravo. Venha sentir a minha lâmina. E prove cocô de lhama também. Corra, corra! Por favor, eram só ervas. Eu imploro. Seu irmão me falou dos seus problemas. Espera, quem é você? Alguém que quer ajudar. Eu nunca quis que nada disso acontecesse. Eu só tava tentando ajudar a minha mãe a melhorar. Onde estão as ervas? Pode dá-las a mim. Eu vou cuidar da sua mãe. Vá, seus amigos estão esperando por você na caverna. Agradeço. Aqui estão as ervas. Correrei o mais rápido possível. Achei que tinha dito pra ir. Kuali tá seguro e tô com as ervas que a sua esposa precisa. Mesmo? E você veio ajudá-la ou barganhar pela trompa do rei? Toma, isso vai te ajudar. Abençoada seja, Ishiki. Kabil, deixe de ser chato. Dê a trompa a ela. Aqui, com respeito ao futuro rei. Obrigado por tudo o que fez. Obrigado. Pra que essa trompa? Písculo morto. Está mais pra písculo ladrão. Aqui é cheio de missões, né? A última a ir e a primeira a voltar. O que Jonah diz de você é verdade. A trompa do rei, como o pedido. O Kabil te causou problemas? Você tinha razão quanto à esposa dele. Ela sabe lidar com ele. Obrigado por isso, Lara. É claro. Uchu, o que você quis dizer com a última a ir e primeira a voltar? Os homens que mandei atrás dos outros dois itens saíram há 3 dias. Nenhum deles retornou. Acha que algo aconteceu com eles? Estou preocupado mesmo com o Kenti. Ele é jovem, gosta de se arriscar. Pula na água antes mesmo de saber se é fundo. Conheço bem o tipo. Jonah. O Jonah tem razão. Isso descreve o Kenti perfeitamente. Eu nunca deveria ter enviado Kenti àquele lugar. Que lugar? A velha cisterna. É onde os restos de Manco ficam escondidos da seita. Quem é Manco? Manco foi o fazendeiro que séculos atrás guiou os ancestrais de Sair e Amaru para longe de Cusco. Ele é conhecido como o Camponês Salvador. Precisamos de seu amuleto para a coroação. Por que Manco foi escondido? Os seguidores de Manco eram conhecidos como a Ordem do Camponês Salvador. Foi dela que nasceu essa rebelião. Quando a seita de Kukulkan assumiu o poder, tentaram erradicar a nossa ordem. Manco foi escondido em um lugar secreto e mantido em segurança. Mas com o tempo e com o enfraquecimento de nossa ordem, sua localização foi esquecida. Se quiser, posso procurar o Kenti. Você já fez muito por nós. Trazer a trompa do rei já foi um grande gesto de amizade. Eu não me importo. Talvez o Kenti possa me mostrar os melhores penhascos para saltar. Por favor, não o encoraje. A entrada da cisterna fica em uma caverna acima da árvore branca. Siga a trilha.
Ela a levará até lá. Jonah, acho que tô perto da entrada da mina. O tio falou que fica na beira da montanha. Ele mandou um rebelde na frente pra abrir. Obrigada. Aqui está. Ter que tomar cuidado. Entrei. Norad e Rakan acabaram de ir. Abra o portão que ela vai estar pronta.
Kenke, e tu? Já tem que ter uma casa em 50. Aquele é o portão que preciso abrir. Aquele é o portão que preciso abrir.
Yalkashtikesh. In Maskaveukal Kenukashtesh Kula Kalbashkupek. Wakekmulpek Sikbae. Kashutka Shikening will be Shanil. Matunkustal Jabachkinov. Kabetin Hachilik Vishjanil Lekuchilo. Mishbal Jantela. Mapatik Atsatantik Apilik Awichesh. Mishbal Lukhoke Siku Pole. Janu Luke Salti. Babar Beyo. Helunchaite Chotzilil Kukulchan. Agora é só abrir aquele portão. O mecanismo do portão pode estar no topo daquela parede.
Jonah. Como o Atlas está? Bem, tiraram ele de lá. Mas a Unuratu foi capturada. Ah, não. Você também? Estou. Eu vou atrás da caixa. Não sei quanto tempo vou demorar. Faça o que for preciso. Obrigada. O olho da serpente. É isso. Que é o único caminho, tá bom? Lá embaixo. De novembro de 1603. Durante o jantar, Lopes me perguntou se eu acreditava que esses pagãos eram dignos do suposto poder do artefato. Tive que admitir que, embora os paititianos pareçam nobres e trabalhadores, suas peles tensas que se repuxam sobre seus músculos fortes e a falta de vergonha os deixam mais parecidos com animais. E quanto aos nossos líderes na sociedade? Ele perguntou. Eles deveriam ser capazes de balançar seus dedos perfumados e adornados em qualquer direção esperando que acatemos? Que voltemos e nos sentemos ao lado deles quando quiserem? Eles não nos tratam como seres inferiores? Como animais também? Eu não soube responder. O que ele disse era heresia e traição. Mas, de certa forma, me perguntei se não era verdade. Será que é heresia? Quem fez essas coisas?
É alto, mas dá pra mergulhar. Certo? Aí vou eu.
1 de dezembro de 1603. Entramos em um cenote próximo à cidade e montamos acampamento em uma pequena alcova. Lopes passou a noite observando as chamas. Parecia enfeitiçado, nem tocou no jantar. Tentei conversar com ele por duas vezes, mas seu silêncio me rejeitou. Ele está demasiado focado nesse artefato. Se eu fosse um homem mais supersticioso, me perguntaria se esse objeto está falando diretamente com ele. Os soldados também estão calados. Parecem ansiosos pela batalha. Um dos cães me encarou a noite toda, como se eu fosse ser a sua próxima refeição. Só um barulho. Devem ser os soldados desaparecidos da Trindade. Fiz a Honorato ser capturada. O que o Domingues vai fazer com ela? Enquanto ele precisar da caixa, ele vai deixá-la viva. Espero que sim. Arcos.
cima! Hora de ir. Impossível. Não posso levar mais nada. Tem algo bloqueando.
atrás dessa porta. Pode estar aqui. E Shell e Shaq Shell protegendo a caixa. Impossível. Não posso levar mais nada. Yeah.
Certo. Thank you.
duas portas, claro. Mas essa deve ser a última. Gira. Ótimo, isso é promissor. Gira. Preciso fazer a água chegar até a roda. God.